Fizemos também esses postes aqui. Enfim, a gente fez aqui muita coisa. E uma coisinha que eu acho que a gente gostou muito de colocar por aqui pela casa, acho que foi as árvores de Natal. Porque tem uma árvore de Natal que tá aqui, outra aqui, outra aqui. Deixa eu ver, tem mais não? Não, acho que tem na casa lá de baixo. É, deve ter na casa lá embaixo, com certeza tem mais duas. A gente também fez esse trono aqui de rei, pra gente pegar, se tá aqui, olhar a vista, enquanto que a gente não tem um local legal pra colocar ele. Enfim, gente, essa casa aqui, gente, toda a gente fez com mods. A gente achou muito legal fazer ela assim, bem diferente e tudo mais. A gente também gostou dessas janelas aqui que a gente colocou. A gente achou bem mais bonita. E também temos este computador que serve pra gente melhorar nossas naves espaciais. Temos aqui esse hackzinho, que na verdade é uma mesa que a gente usa pra poder fazer a armadura e a saia do dragão. Tem também esse globo de neve, bem bonitinho, bem fofinho. E também esse trenzinho, essa plantinha aqui, bem bonitinha. Enfim, tem um montão de coisa aqui. E também esquecendo de falar que aqui também tem esse toca-discos aqui. Bem antigo, bem legal. Achei bem legal mesmo. E o legal, interessante, é que ele realmente toca música aqui. Viu só? E também tem esta mesa aqui com esses capalamos, que é a mesa que a gente usa pra poder fazer nossas camas. Eu ainda não tenho engrama delas, porque eu perdi. Aqui o meu quarto, meus bonequinhos e o meu guarda-roupa. E a minha cama rosinha com coração. Bem a minha cara mesmo. E aqui o quarto da minha mãe. Eu acho melhor fazer com essa cama aqui e tudo mais, porque é mais de homem. Não é tão feminina como a minha. E ainda não tem guarda-roupa, nem bichinho de pelúcia, nem nada aqui. Só tem esse lustre. E a cama. Só isso, tem mais nada. A gente também colocou esses balõezinhos. Esse trenó aqui, que tem mais presente do que o trenó que o Papai Noel tá. Marca aqui as embalagens dos presentes aqui, tá tudo igual. Então acho que é meio difícil pro Papai Noel distinguir. Ah, meu, está um aqui, tem um nome. Os presentes. Outro quebra-nozes, que eu tinha falado também. Esse sofazinho aqui que a gente fez. A nossa cozinha tech. Mano, essa cozinha aqui é uma coisa. É a parte que mais brilha aqui dessa casa, velho. Olha só. Parece que foi tudo polido. Parece uma cor de diamante. Olha. É o fogão brilhando, a pia, os armários, geladeira, tudo brilhando. Até o globo de neve tá brilhando ali. A única coisa que não brilha é só isso aqui. É só o fogãozinho mesmo que a gente usa. O que a gente não usa brilha. O que a gente usa não brilha. Só que esse aqui a gente usa pra fazer aqui umas coisas que eu não sei direito como é que serve. Mas o que a gente usa mais é este aqui. Porque nele a gente consegue fazer essas comidas deliciosas. A gente ainda não pode fazer sorvete, milkshake, essas coisinhas aqui lindas, maravilhosas. Porque a gente não sabe como fazer o leite. E também tem esta bebida, como eu já falei, que serve, né, pra gente fazer essas máscaras aqui e tudo mais. Ou seja, a gente fica bem diferente. Também tem como, né, caso a gente queira dar uma brincadeirinha aqui de Darth Vader, né, a gente pega e coloca com umas máscaras de Darth Vader, do neto dele e tudo mais, e pronto. Já era, vai brincar. Também tem essas meias aqui, que eu escrevi aqui isso. Recado pra quando minha mãe vier jogar. E é isso, gente. Esse arc aqui, gente, eu acho muito mais melhor jogar no arc com mod do que com sem mods. Embora que tanto um arc com mod ou sem mod dão divertido da mesma maneira. Só que, se você for olhar o lado da decoração, caso você quer fazer uma coisa diferente e tudo mais,
O arco mod vai ser melhor. Porque aí tem como você fazer um montão de coisa. Que não tem como você fazer no arco normal, sem mod nenhum. Por exemplo, essa decoração aqui toda aqui de Natal. Porque no arco sem mod, no arco normal, você só consegue fazer árvore de Natal, essas coisas e tudo mais. Quando chega lá, né, no Xbox. Mas tem muita coisa aqui que não chega às vezes lá. Eu e minha mãe, por exemplo, a gente não chegou lá no nosso árvore de Natal, essas coisas ainda. E a gente tentou summonar, só que não deu. Não deu pra summonar. Nem árvore, nem trenó, nem nada. Não deu pra summonar nada. Só deu pra summonar mesmo um chapéu. O máximo que deixaram a gente summonar. Porque a árvore, rena, essas coisas não deu. Felizmente não deu. E bom, gente, uma coisa que tá me incomodando muito é essa luz aqui na minha cara. Uma luz azul. Que é, consequentemente, do livro de magia que eu fiz. Só que o interessante é que no livro tem a opção de me fazer esse treco aqui que tá mostrando aqui do lado. Só que eu ainda não fiz esse negócio e mesmo assim tá aparecendo. Como se eu tivesse feito. Olha, eu ainda não fiz. Não tenho. Não entendo por que que aparece ali. Mas enfim. Vamos logo, né? Bom, já mostrei aqui tudo pra vocês. Diferença e tudo mais. E, bom. Bom, galerinha, se gostaram do vídeo, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, inscreva no canal se não for inscrito. E deixe o like pra poder receber os vídeos novos, porque o YouTube vai entender que você gosta dos meus vídeos e que quer ainda continuar assistindo eles. E eu também desejo a vocês um feliz Natal, feliz ano novo. Que todos os seus sonhos sejam realizados. Que vocês tenham um ótimo Natal esse ano. Que todos nós tenhamos um ano mais legal, muito mais melhor que esse, tudo mais. Com muito mais diversão e aventura também aqui nesse arco maluco. E eu espero também um dia ir pra lua ainda. Pelo menos no arco. Bom, feliz Natal pra todos vocês, galerinha. Um grande beijo, um grande abraço e tchau!